Parque Nacional das Sequoias. Quem aí já ouviu falar desse lugar? Esse é um dos parques mais bonitos aqui dos Estados Unidos e tem as maiores árvores do mundo. Inclusive, a maior árvore do planeta está aqui. Vamos conhecer esse lugar junto com a gente e ver se a gente consegue chegar nessa árvore. Sejam bem-vindos ao Novo Mundo para mais um dia da nossa viagem de 6 meses de motorhome pelos Estados Unidos. Vocês já sabem que a gente está na Califórnia, a gente estava na costa, agora a gente veio para dentro conhecer os parques nacionais. O primeiro que a gente vai visitar, que a gente já está aqui na verdade, é o Parque das Sequoias, só que para variar, né, já deu um probleminha. Pera aí que eu vou contar direitinho para vocês. O negócio é o seguinte, esse aqui é o mapa do Parque da Sequoia e Kings Canyon, que é meio que um só dividido em duas partes. Vocês podem ver aqui, ó, Kings Canyon e aqui Sequoia. Vocês podem ver que a área é uma coisa só que ele é dividido em dois pedaços. Exatamente isso. O problema é que a gente veio entrar aqui por Sequoia e vocês estão vendo esse pedacinho aqui, ó, mais difícil. Aqui não passa veículo de mais de 22 pés. Eles informaram pra gente lá no portão de entrada e o nosso tem 25. Então a gente basicamente perdeu a viagem, que a gente vai ter que entrar agora lá pelo outro lado, que é o lado do Kings Canyon. Mas esse lado é bem longe, tem que fazer um desvio grande antes de entrar. Então hoje já era, não vai dar mais pra fazer hoje. A gente vai ter que fazer tudo isso amanhã. Mas eu não vou dizer que a gente perdeu a viagem no dia de hoje, porque sempre nas entradas de Parque Nacional tem uns lugares bonitões aqui fora. Por exemplo, ó, estacionamos nosso motorhome aqui e olha só a vista que a gente vai ter pra tomar um cafezinho aqui no fim de tarde. Dá pra aproveitar um pouquinho, né? Mesmo sendo fora do parque, é como se fosse dentro, tudo muito bonito. Então, hoje a gente vai finalizar o dia por aqui. Finalizar, modo de falar, né? Que ainda tem bastante coisa pela frente no dia de hoje. Mas a gente vai ficar por aqui um tempo, depois a gente acha um lugar pra dormir e amanhã a gente vai cedo lá pra outra entrada. Então, se vocês estavam com saudade desse tipo de vídeo em Parque Nacional, a gente vai começar a retomar essa pegada, que era o que tinha mais no começo da viagem. E a gente quer saber o que vocês acham. Deixa o like pra gente saber que vocês estão gostando e comenta outros parques da Califórnia que vocês querem conhecer. Por último, claro, se inscreve no canal que a gente está naquela meta de 10 mil inscritos ainda no mês de abril para começar a ter vídeo aqui todo dia, hein? Tá com vocês, compartilha com todo mundo e se inscreve. E é isso que a gente fala de fazer parque, gente. Olha isso. Não é muito mais bonito estar num lugar desse? Olha a tranquilidade, a paz. Agora a gente falou que ia diminuir o ritmo e tal, então a gente vai curtir aqui um pouquinho, vamos fazer um café nessa mesa aqui fora. Uma curiosidade que eu acho que o Gu ainda não falou pra vocês é que esse lugar aqui, na verdade, você paga pra ficar aqui estacionado, mas a gente tem aquele cartão America the Beautiful Pass e tá incluso. Então eu acredito que tenha outros lugares assim, tipo um BLM pra você passar o dia, passar a tarde, que vai estar incluso no nosso cartão também. Então eu vou até dar uma olhadinha depois no site de novo, procurar outros lugares, porque eu amei. Achei esse lugar incrível, lindo, lindo demais. Gostando daqui, filho? Tá com calor, anjo. Olha pra mãe. Enquanto a gente tá aqui curtindo essa paisagem, a gente resolveu que tá na hora de voltar a ser fitness. Olha aqui, ó. Suquinho de fruta, uma laranjinha. Eu não entendi porque é amanhã que vai ser voltar pra ser fitness. Eu tô aqui tomando suco de fruta num dia que não é de dieta. Primeiro que suco de fruta é gostoso. E segundo que tem que ter um dia de detox, não pode começar de uma vez só assim, entendeu? Entendi, por isso que tu comprou pizza pra hoje à noite. É, a gente come uma pizza hoje, toma um suquinho de fruta e amanhã a gente começa de verdade, entendeu? E como é que tu vai te adaptar aí sem academia? Vai ter que fazer treino ao ar livre. Tem que correr, né? Porque fazer treino funcional não rola, né? Mas não dá pra puxar ferro, a gente se adapta. Isso aqui não é bem um suco, é mais um smoothiezinho que eu faço com aquelas frutas congeladas do Walmart, água e gelo. Só que eu tenho que botar muita água, porque quando fica mais grosso assim a Gabi não gosta, né, Gabi? É porque é suco, né, gente? É pra tomar, não é pra ficar, tipo, comendo, sei lá, de colherinha. Não faz sentido. Tipo, vitamina, pô. Não. Aí eu não gosto. A partir de amanhã a gente começa a mostrar pra galera nossas receitinhas de fitness. É, as tuas, né? Sabia, tu, né? Mas agora vai ser adaptado. É. E aí, jantados, prontos pra descansar? A gente fez um ranguinho rápido aqui. Estamos de novo dormindo no Walmart depois de tanto tempo. Saudade, né? A gente. E é bem legal, né? A gente tava com saudade, de graça. Mas enfim, amanhã a gente então vai dar a volta, entrar pela outra entrada do parque, que a gente tá mais ou menos uma horinha de distância. Uhum. E finalmente a gente vai poder conhecer essas árvores gigantes aí, né? Então vamos lá, gente, ó. Que é pra vocês vai passar em um segundo, né? E a gente vai aproveitar e descansar um pouquinho mais cedo, que hoje não tem vídeo pra editar. Não tem vídeo pra editar e amanhã começa a dieta, hein? É isso aí. Bom dia, pessoal. Acordando agora, aqui no Walmart. Tudo certo? 6:30 da manhã. Ah, até parece. Não tu, né? E agora a gente tá aqui nos preparativos pra nossa vida fitness, é isso? Hoje começa, né? Nunca mais tu vai comer chocolate, né? Ah, tá bom. Eu quero saber o que, que a gente vai comer, porque eu não sei o que eu vou comer até agora. É fruta, né? Não, não sei, eu vou ver aqui, agora eu te mostro. Vamos ver quais vão ser as opções que eu vou ter pra hoje. E aqui, ó, Gustavo, falei pra vocês que ele só tinha comprado fruta, né? Ele só compra esse saco agora aqui, ó,
de fruta congelada. Ainda tem algumas waffles, que eu acho que vai ser o que eu vou acabar comendo. Que lá em Orlando, quando eu tava de dieta, eu já comia isso. Então, sim, é. Tem 90 calorias só, eu acho. Aí aqui, uva, lá... Tô parecendo um vegano. Enfim, Gustavo só vai comer fruta, eu acho. Vai viver abaginada, Deus me livre. E agora, tu vai comer o teu ovo com pão integral, é isso? Isso mesmo. Aí tem aqui algumas frutinhas, coloquei um pouquinho de água. Vai ser um smoothiezinho, enfim, que ele vai fazer. E ele compra isso aqui, ó, de frutas, que tem vários no congelador, vocês viram, né? Esse aqui é só uma das opções, que tem abacaxi, pêssego, manga. Então, enfim, agora ele vai fazer com esse. E acho que vai ser isso aí. Café da manhã da dieta pronto, então? Agora sim. Na verdade, pra mim, não teve tantas mudanças, assim, né? Então, umas semanas atrás, era o que a gente vinha comendo, só que a gente começou a extrapolar e o resto do dia que é o problema. É, que a gente ficava comendo besteira quando tava dirigindo e tal. Inclusive, tô saquinho de Dove e já tá ali que eu vou esconder ele. É, vou ter que guardar ele aí bem guardadinho. Chegamos no parque, gente. Olha que lindo. E o parque é o mesmo mapinha que o Gu mostrou pra vocês ontem. Esse aqui, ó. Sequoia em Kings Canyon. A gente entrou pela entrada do Kings Canyon, como a gente falou pra vocês, né? A outra... ela tava... é pra veículos menores. Então, vamos lá, vou dar uma analisada no mapa quando a gente puder parar pra ver onde é que a gente vai. É neve, hein? É, pois então, neve aqui no calorão que tá. Vou explicar pra vocês aqui o que que tá acontecendo. A gente entrou por aqui e a gente foi subindo o parque por essa rodovia aqui que tá pintada de amarelo. Mas, gente, chegou aqui e ela tá fechada. Porque fala que ela fica fechada no inverno por conta da neve. Só que a gente não tá mais no inverno, né? Mas ainda tem bastante neve aqui nos cantinhos, então eu acho que é por isso que ela ainda tá fechada. Mas é uma pena, agora a gente tá nessa rua vermelha aqui, ó, a gente vai descer, eu acho. Vamos ver se a gente consegue chegar nesse lago aqui. Deu certo, a gente veio seguindo a rua, achamos esse lugarzinho aqui, estacionamos o motorhome ali e viemos pra área do lago. Parece ser bem bonito, tem uma galera ali, tá rolando até uma farofagem ali pelo jeito, mas faz parte, né? Então vamos lá ver como é que é lá embaixo. Passando aqui pelas árvores, na beirinha do lago aqui. Mas tem um negocinho de madeira ali que a gente quer ver o que é. Ó, o Tigre conhecendo a natureza. Então vamos ali, é tipo um deckzinho. Ah, já tem gente ali. Não vai rolar, Gabi, tem gente. Mas só pra vocês verem, ó. Esse é o deck. O lago é bem grande, então dá pra gente continuar costeando ele pra achar um lugar mais vazio. Acho que aqui tá massa, vem cá. Siga-me. E aqui tem um monte de pinheiro e dá aquela pinha, só que aquela pinha que não dá pinhão, né? Pra desespero da Gabi, fala aí, Gabi. Não existe pinhão nos Estados Unidos, é uma das poucas coisas que eles não conseguiram trazer ainda do Brasil. É o que tu mais sente falta hoje? É pinhão e farinha, né? Tu sabe? E farinha de Floripa, né? É, e farinha de Floripa, porque por mais que vocês falem que tem farinha, tem farofa aqui, a de Floripa é diferenciada. Não encontramos em nenhum lugar aqui pra vender ainda. Ó, estamos chegando aqui e aqui é só nosso, não tem ninguém não. Claro que a gente não vai entrar no lago, né? Tá frio e também... sei lá que tem dentro desse lago aí, jacaré, jacaré. Mas dá pra vir aqui e passar o dia aqui. É o que a gente vai tentar fazer agora. Vamos ver se vai dar certo. O que que tá apitando aí, Igor? Acho que a bateria é baixa. Sério? Mas será que não vai dar ou dá? Achei muito lindo aqui. E a gente escuta normalmente falar sobre o Parque das Sequoias mesmo, né? Esse aqui, pra ser sincera, eu nem sabia que tinha. Eu descobri pelo passe. Aí depois que eu cheguei aqui, eu vi que tinha os dois nomes e tal. E agora a gente vai tentar ir lá pra parte de Sequoia mesmo. Vamos ver se a gente consegue. Como a gente falou, tem algumas ruas que não dá pra ir veículo, que são muito grandes. Mas vamos ver o que a gente consegue fazer. O Gustavo falou pra filmar pra vocês o barranco que a gente tá, porque o medo de morrer aqui é grande. Ó, pra vocês verem como é que é a rua. E é um perãozão aqui, ó, como eu costumo falar. E agora a gente vai passar por uma área, vou mostrar pra vocês também, que tem umas árvores, eu não sei se são sequoias, mas que estão queimadas. Ah, logo aqui na frente, ó. É, não sei se vocês sabem, mas aqui na Califórnia tem um problema grave com queimadas, né? Porque no verão não chove e o calor é muito intenso, então acaba que pega fogo mesmo. Até quando a gente entra no parque, tem uma plaquinha que fala como é que tá o risco de fogo no dia. Não só aqui,
todo o Parque Nacional. Em vários parques nacionais que a gente passou tinha. Não sei se em todos eles, mas a gente percebeu isso em vários. Curioso, né? Dá uma dó ver isso tudo assim queimado. E aqui que a gente falou pra vocês sobre o fogo, olha isso. E já aconteceu aqui? Quando? 1955? É. Mas todo ano acontece um pouquinho, mas a gente imaginou que essa quantidade aqui, né? Mais de 17.500 acres. Caraca, é muita coisa. É. Nunca mais recupera. É. Então esse lado aqui do parque, ele é assim, mais seco mesmo. Torradão. Agora a gente já vai entrar de volta na floresta e daí a gente vai ver se consegue ver as sequoias grandes, né? E a estrada é ali, ó. E se a gente desce um pouquinho por esse caminho, a gente chega aqui embaixo e vê melhor a situação das árvores ali. Eu acho muito louco, porque elas estão meio que tecnicamente mortas, eu acredito. E tá tudo aí ainda, né? Tem até uma que meio que tombou pro lado ali, a outra segurou. E aí tem o contraste com aquela parte ali de neve, ó. Coisa branca ali, aquela coisinha branca, é tudo neve. Então vai de neve extrema, que já não é mais, né? Porque o inverno já acabou. Até quente o bastante, seco, para pegar fogo do nada. E agora sim, chegamos na parte das sequoias, finalmente. E, gente, olha o tamanho disso aqui. Vocês estão entendendo? Olha isso. E não é nem a altura que é impressionante, é a grossura mesmo. São gigantescas. É, aqui fica a maior árvore do mundo, só que fica naquela parte lá que, infelizmente, a gente não vai conseguir ir. Mas já valeu a pena, tem algumas, a gente passou até pelo caminho, parece que tem tipo uma casa dentro, dá pra entrar no meio da árvore. As árvores são tão grandes que essa aqui que caiu, ó, virou um túnel. A galera meio que passa, na verdade a galera não inventou isso, né? Isso aí, os administradores aqui do parque que fizeram, que tem um baita de um eco. E vamos ver onde que dá. Olha só, mano, parece uma casa. De tão grande. E aqui a gente sai e tem as árvores vivas, né? No caso, essa aqui. Olha o tamanho do bichão. A gente volta pra trilha depois ali, vai passeando e tem várias árvores grandes assim, né? E volta e meia tem umas que se destacam, tipo essa daqui, ó. Gigantesca. E aí aqui fala um pouquinho sobre ela. Ó. Fala sobre o processo natural de fogo, né? E que essa aqui, deixa eu ler, queimou mais do que muitas e ainda sobreviveu. Aí explica o como ali, ó. Por causa desse elemento químico aí, tannin, sei lá como é que se fala em português. É essa aqui mesmo. Imagina, nem parece que queimou e aí tem terona aí firme e forte. Essa aqui parece até a mesma, mas é outra. Essa, na verdade, é Grand Tree, que é o astro aqui dessa trilha que a gente está fazendo. Então a gente chegou meio que no ponto, o ápice aqui da trilha, que é ver essa árvore, que tem uma história parecida também. Queimou, sobreviveu. Isso aí. Seguindo a trilha, a gente encontra outras árvores. Essa é uma região que tem as sequoias gigantes, como eles falam, né? Então tem várias. E aqui é um outro tronco caído que também fizeram de túnel e tem até uma continuação lá em cima. Olha o tamanho disso. Essa parte aqui que a gente tá, eu não sei explicar pra vocês, mas ela tem um cheiro. Gente, um cheiro super diferente. Muito gostoso, bem docinho. Eu acho que isso é das árvores. Eu até primeiro eu achei que fosse alguém, algum perfume, alguma coisa. Mas é só aqui. A gente foi e voltou e continua. Muito diferente. Queria saber o que é pra poder... que vocês pudessem sentir o cheiro também. Aqui tem uma cabana também. Não sei, parece meio de cavalo, sei lá. Não? O que tá falando ali? Tá falando que foi construído em 1872 pelo Israel Gamlin. Com o irmão dele, blá blá blá, conta a história toda que é muito grande, eu não vou ler não. Pra quem tiver curiosidade, aqui tem a fotinho deles, ó. Quem quiser ler tudo, é só pausar aí. Eu vou gravando um pouquinho pra vocês entenderem como é que é, ó. A gente vai passando, essa daqui é uma outra sequoia bem grande, pra vocês terem a diferença de tamanho de uma árvore assim, ó, que já é grande até. E a trilha é bem tranquila, bem demarcada, aqui tem outra... E só algumas que a gente consegue chegar bem perto mesmo. Algumas elas são fechadas assim, com essa cerquinha. Aquela ali foi a trilha da árvore e agora a gente vai na Grand Village, que é uma milha e é a vilinha da... a vila da árvore, né? Na verdade eu não sei nem o que esperar. Essa parte aqui tem menos gente, é uma mata mais fechada, então a neve do inverno ainda não derreteu, tá aqui todinha. Mesmo a gente já estando na primavera e tá calor hoje, isso que é louco. O calor não dá conta de derreter a neve. Saindo um pouquinho da trilha, que é ali cercada de madeira. Pra cá tem uma corredeira de água, olha só. Ela vem lá de cima, então deve ter uma nascente lá, ou de repente até a neve que derreteu do inverno, mas eu acho que não. É muita força de água pra vocês. Então bora seguir a correnteza da água
E é na beirinha da estrada, ali já é a estrada, a gente segue por aqui. Eu tô com leve receio de chegar até o fim dessa caminhada de uma milha, 1,6 km, e não ter absolutamente nada que preste. Mas a gente vai continuar acreditando, né? Como eu imaginei, cheguei na estrada e não tem mais o que fazer nem pra onde ir. Ai, perdi aquele tempinho maneiro. Agora a gente volta, eu como sempre caindo aqui na neve, né? E a água vem lá do outro lado da rua, aqui acho que não vai dar pra vocês verem, mas ela vem de uma correnteza que atravessa por baixo do asfalto, então ela deve vir lá de cima do morro mesmo. Trilha finalizada. Essa última parte aí não deu muita coisa não achei nada demais. E só pra quem não viu a Gabi nela, que ela me abandonou mesmo, tá? Eu fui ficar com o cão, que ele tava com muita saudade da mãe, né? Ele não gosta de ficar só, né, meu anjo? Agora você já sabe, né, se ficar entre eu e o Tigo, eu danço. A gente saiu do parque e parou em um mercado, que na verdade a gente conheceu lá em San Diego com a nossa amiga, né? É. Que era super barato. E agora, conta aí, o que a gente achou? Cara, aquela barrinha ali, Power Crunch, tá caixa de 12 por 1,49. Dá pra acreditar um negócio desse? Eu ainda acho que é mentira. A gente vai chegar Vamos no caixa e não vai caixa. Ser. Olha aqui. Estamos levando 3, vai ter quantas? 36 barrinhas, é isso? É. Vou comer barrinha não pra é sempre. Isso é impossível. Olha isso, eu adoro esse brownie aqui, ó. E 4 estão custando 1 dólar. Gente, tem alguma coisa errada. Granola aqui também, 4 por 1 dólar. Olha aqui. Não dá pra entender, não. Ah, 98 centavos. O tamanho? Eu acho que esse a gente deveria comprar, Gô. Eu gosto, mas comecei Eu sei muito. Que tu gosta, mas é pra guardar 98 centavos. Isso aí. Ah, isso aí é tipo Pop-Tarts, eu acho. Ah, é? É, deve ser. Por um também. E é orgânica essa, tá vendo? 4 pacotes por Olha um. Olha isso, cara. Gente, e isso aqui? 8 por 1 dólar. Como se fosse... Parece um leitinho da Parmalat, assim, né? Igual aqueles é? Do Brasil. Aham, uhum, fardinho. 8 por 1, gente. Meu Deus do céu. E aí, decisão de quem quer comprar o leite e não tem onde enfiar. Guarda onde, meu Deus? E ele é bem menos calórico. Tipo, ele tem 50 calorias a porção. E não tem açúcar, não tem castanhas, glúten, nem nada disso. E eu tava lendo, é proibido me levar menos de 8. Se ah, é? Vai preso. Ah, tá bom, entendi. E o Gustavo não queria nem parar, porque ele assim, a gente não precisa comprar nada. Acontece com oportunidades. Isso. Eu já tô quase pegando outra cestinha dessa. Olha só. 1,50. Coisa proteica. 99 centavos. Sério, gente. Esse mercado aqui é uma doideira. Esse sorvete do Mickey é surreal de bom. E tá 2,49, gente, esse pote. E tem esses outros aqui também, ó. Tudo 2,99 ou 2,49. Quem aí quer uma caixa de cookies de M&M? 99 centavos. Essa caixa toda. Sério, não tá fácil pra mim. E eu sei que vocês vão perguntar, o nome do mercado é esse aqui. A gente comprou um monte de coisa e deu 22 dólares, gente. Sério, surreal. Agora eu fui obrigada a mostrar pra vocês tudo que a gente comprou. O Gustavo, exagerado, pegou mais uma caixa de barrinha de proteína. Fico feliz que eu não peguei mais uma. Olha isso, foi 1,50 uma caixa com 12 barras de proteína. E quem já provou essa barra sabe que ela é deliciosa, parece bis, é muito boa. Daí a gente pegou isso aqui de waffle, que vem 12. É, panqueca protein de chocolate. Amendoim. Pipoca dessa daqui que eu amo, que é um sabor diferente de chocolate quente com marshmallow. Pão artesano, tortilha, frango. E tudo isso aqui, gente, foi 22 dólares. E ainda uma sacola, né? Porque aqui na Califórnia, vocês sabem, tem que comprar sacola. 15 centavos. 15 centavos? Olha isso. Tá vendo aqui as coisinhas? E aqui diz assim, ó. 1,49. Hoje você economizou 13,40. Da não sei onde, de onde, né? Né, cara? Você economizou 1,50, não. Cara, cadê a caixinha dessa no Walmart? Será que é quanto? Ah, bem baixo. Depois a gente vai descobrir e vai contar pra vocês. Chegamos no rest area que a gente vai dormir hoje. Gente, tô morta. Já são quase 11 horas da noite. E seguinte, vim falar pra vocês algumas informações que eu acho que eu esqueci de falar durante o vídeo. É, pra entrar no parque ali da Sequoia e tudo mais, é 35 dólares, mas a gente não pagou porque aceitaram o nosso cartão. Então a informação aí bem rápida pra vocês, pra quem estiver se programando. E mais uma coisa, já sabe, né? Quem quiser vir morar aqui nos Estados Unidos, gente, entre em contato com o pessoal da Leon Group. Eles vão poder te dar toda a assessoria. Eles vão atrás de autorização de trabalho, visto mais adequado pra você poder ficar livre, né, gente? Ir pro Brasil, enfim, fazer tudo do jeito certo, emigrar da forma certa. Isso que é o mais importante. Então, se você tem esse sonho, pode estar muito mais perto, muito mais fácil do que vocês imaginam. Inclusive, eles parcelam. Então, entre em contato aqui no WhatsApp que eles vão te explicar tudo bem direitinho. Marca a sua primeira consulta, que esse é o pontapé inicial para você realizar o seu sonho. Por hoje é isso, agora a gente vai editar esse vídeo, daqui a pouquinho comer alguma coisa, dormir, que amanhã tem mais.